Aleluia. Não vai uma que é pequena, tá? Outra. É pequena que foi para não, não. E foi para Bonina o algo que fez o Armava. A Luí foi o que toma para foi para Bonina. É o algo a café a então tu. O carro, o cavalo mesmo, o bebê a coisa, o bebê a coisa. Quando eu fui a tapa, o cacata foi de língua e foi rico. Na hora que foi rico, eu estava por aqui. Quando foi rico, eu fui para lá, que bem para ele, para tomar.
Fazer